eu encontrava com ele na frente. Onde ele me via? No homem tinha que ir. Onde ele me via? Nunca vi. Tá virando já. Ele só vivia lá na ponta da coisa, que ele pedia pra lá comendo. De grande costa. O que eles vão fazer agora? Vão chamar a polícia?